Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsche-brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa hoje mais programa Unsere Familien aqui na Vale TV. E hoje nós temos a alegria de ter conosco o professor, regente da cidade de Teutônia, Ariberto Magedans. Muito bem, bom dia, Felipe. E é uma honra, uma alegria poder estar aqui na Vale TV, participar do teu programa, Unsere Familien, trazendo um pouco da experiência da minha cidade de Teutônia, da região do Vale do Taquari, na questão da cultura, educação, enfim, questões familiares que o teu programa envolve. Obrigado, Ariberto. Você sabe que a nossa concepção do Unsere Familien é, de fato, de pessoas, como é o teu caso, que contribuem muito na tua comunidade e em outras comunidades no entorno, e também de famílias e essas conexões, e muitas delas culturais. Você que trabalha com canto coral, né, regente, como que... A gente sabe que Teutônia, o Vale do Taquari, tem toda essa presença muito forte germânica, mas como que foi esse início do canto coral lá em Teutônia? Bom, o município de Teutônia se emancipou de Estrela, né, em 1982, né, e é uma cidade hoje com em torno de 35 mil habitantes, e muito forte a cultura germânica, até pela tradição, pela colonização. A colonização iniciou em 1858, 1860, quando os imigrantes então vieram para a região do Vale Taquari, Teutônia, Estrela, naquela região. Né? E trouxeram junto, na sua bagagem, uma Bíblia, né? Um cancioneiro, por isso a gente toma a liberdade de dizer que a imigração alemã na nossa região foi pautada em três pilares. Muito trabalho, muita dedicação para desbravar, né, as terras, a fé e a cultura. Então, e hoje especificamente, Felipe, vamos tratar então um pouco sobre essa questão cultural. E de forma especial, o canto coral. E acredito que, desde os primórdios, o canto coral tenha sido usado para matar a saudade dos ancestrais que ficaram na Alemanha, né, e famílias que, então, tiveram que vir para o Brasil. E, para matar a saudade, então, se reuniam, por falta de outras opções, se reuniam para praticar o canto. Primeiramente, corais masculinos, porque as mulheres tinham que ficar em casa para cuidar dos filhos, protegê-los dos animais, né? Uhum. Porque a estrutura era precária. Muito precária. Né? E mais tarde, então, começaram-se a organizar em pequenas associações. Primeiramente, a preocupação era manter uma escola para os filhos, e aos poucos começaram a surgir as sociedades, hoje associações, de canto e de tiro. Nós temos na nossa localidade ainda um tiro, associação de atiradores. Né? É o que o pessoal sabia fazer na época. Né? Então eram geralmente pessoas que já praticavam o tiro, participavam de guerras e vieram para o Brasil e continuaram aqui fazendo o que sabiam fazer. E, Ariberto, no canto coral, quando você fala das suas formas,
está muito relacionado à igreja, a esses inários, né? Você diz assim, o que, que os imigrantes traziam na bagagem? Exato. Muitas vezes era, além da Bíblia, quando tinha, além de uma Bíblia, um outro livro de orações ou um livro com cantos Exato. Da igreja. Então, hoje Teutônia é a capital nacional do canto coral, mas todo o início deve-se ao início da colonização, com esta formação de coros masculinos, 1870, 1880, já nasciam os primeiros corais em Teutônia. Eu moro na localidade Linha Clara e tenho lá um coral que foi fundado em 1890 como coral masculino. Depois, em 2000, em 1911, então foi transformado em coral misto. Então, a maioria dos corais de Teutônia, e agora nós estamos falando um pouco da... Antes da pandemia, hoje a realidade é um pouco diferente, mas antes da pandemia, então, nós tínhamos em torno de 50 corais em atividade em Teutônia. Por isso, o título Capital Nacional do Canto Coral. Então, a maioria dos corais sendo corais comunitários, são agricultores na sua maioria, né? E que trabalham o dia inteiro e à noite, então, vêm aos ensaios. E estes corais têm a estrutura de cantar nos cultos, têm a estrutura de cantar em enterros, velórios. Especialmente para os seus sócios, né, Liberto? E também a integração com outros corais, né, festivais. E ao lado disso também existe o coral municipal, o meu colega e maestro regente Martin Altefort já esteve aqui no programa. Eu sou integrante do coral municipal, tenho uma grande admiração pelo trabalho do Martin. E alguns corais, então, de empresas também estão surgindo, mas a característica de Teutônia são os corais comunitários. E, Ariberto, o teu despertar para a música, para que você... desse tantos passos aí e tivesse hoje a música também como teu trabalho, como Sim. teu hobby, como teu tua área de atuação. Exato. Eu acho que, Felipe, que o teu nome do teu programa se encaixa muito bem nesta minha situação. Unsere Familie. Unsere Familie hat viel Musik gemacht. Né? Uhum. Immer. Né? Meu pai, meu avô, enfim, a família Magdans tem uma tradição muito grande na área musical. E eu nasci no berço da música, escutando o violino desde pequeno. Tive a oportunidade de estudar na Escola Evangélica Ivoti e lá também aperfeiçoei mais a prática do canto, também aprendi a tocar violino. E quando assumi, então, como professor, que sou também, uma das primeiras atribuições que eu tive por ser professor do interior, Felipe, professor do interior é um pouco diferente. Tive que assumir a regência do coral na minha localidade. Então, desde 1984, sou também regente de coros na minha comunidade, Linha Clara, mas aprendi, sou autodidata, e aprendi muito com meu falecido pai, mas, claro, aperfeiçoando, depois fizemos um curso muito bom, 200 horas, pelo Pronatec. Mais de 40 regentes da nossa região tiveram essa oportunidade e eu acredito que este curso foi um divisor de águas para a atuação do canto coral na nossa região. Porque isso é capacitação. É capacitação. Pessoas. Então, eu aposto muito porque o regente é o que propõe as mudanças, o regente é o responsável pelo sucesso ou não do seu coral. Né? Então... este curso foi muito bom e assim a gente teve outros cursos também, mas são corais comunitários, né? Não são corais profissionais, mas graças a esses corais, Teutônia mantém até hoje esta tradição. Você pudesse também nos destacar, Ariberto, das conexões que as pessoas têm e que fazem através da participação no canto coral, né? Na sua comunidade, com outras comunidades. Uma das coisas que a gente sempre diz que eu não sei se a igreja nasceu com o coral ou o coral nasceu com a igreja, porque esta relação é muito
Forte. Muito forte. Corais e igreja. Né? Então, esta conexão é muito grande. E, além disso, isso a gente ficou sabendo mais tarde, que o canto coral também faz muito bem para a saúde, né? Para o relacionamento das pessoas, enfim, a convivência. Né? Nós temos lá pessoas que, graças ao coral, tiveram a oportunidade de conhecer outras regiões, né, outros estados, e isto é muito bom para o canto coral. Essa integração que as pessoas têm, e o que precisa hoje para entrar no coral? Interesse e dedicação. Esses são os fatores primordiais para você cantar. Porque vocês têm uma periodicidade de reuniões, de treinos, até as apresentações. Exatamente. Os nossos ensaios são quinzenais, né? E falo aqui ainda antes da pandemia, e acredito que depois teremos um espaço para falar um pouco o pós-pandemia dos corais, que é um desafio muito grande, né? Mas a própria convivência destes ensaios, desses encontros, é muito positivo para tanto para o regente como para os seus cantores. Nós temos os nossos corais em torno de, todos eles em torno de 20 a 25 integrantes, né? E a grande maioria corais mistos. E que também o canto coral tem um desenvolvimento totalmente inicial com a reforma, com Lutero, com a igreja. Exatamente. Né? Então, por isso eu disse antes, né, a história dos corais se confunde com a história da nossa igreja. Né? E que bom, nós sempre temos um apoio muito grande também da nossa igreja, né, e a gente se sente, e não é diferente com, temos corais católicos também, eu sou evangélico, mas temos corais católicos, enfim, todas as igrejas dão uma atenção muito grande para o canto coral. E, Ariberto, dessas conexões, algumas boas lembranças assim, do trabalho, como de apresentações que vocês fizeram, de lugares que vocês foram, né, de pessoas que vieram até vocês? Na verdade, a gente sempre prima pelo sucesso, né, que tudo dê certo. Às vezes não funciona, um canto a quatro vozes, às vezes uma outra voz desafina um pouco. Até pouco tempo atrás, a gente só fazia apresentações a capela, né? Nos últimos anos já introduzimos então o apoio do teclado, né, com músicas já sequenciadas, o que facilita um pouco, né? Mas eu tive a oportunidade de estar em Brasília, integrar um coral a nível nacional, né? E essa é uma das boas experiências que a gente teve, né? Participamos como integrante do Coral Municipal de Teutônia praticamente em apresentações em todo o estado do Rio Grande do Sul, né? Isto nos dá um ânimo toda vez que a gente participa e vê experiências também exitosas, né? Claro que a gente sempre fala de Teutônia, mas nós temos na nossa região, e não é diferente aqui na região do Vale dos Sinos, né? Nós devemos ter em torno de 6 mil corais no Rio Grande do Sul. Né? Então, essa experiência, essa integração é muito salutar. Liberto, você falou do quanto foi importante a música para você, na tua família. É, assim, destaque para nós, né, a importância dos pais também, com seus filhos, com as suas famílias, desenvolver isso com eles, né, ou valorizar o canto, a música para a família. Então, meu pai foi professor, regente de coros, e a gente seguiu, e músico, né? Então, a gente seguiu esta mesma linha, né? Professor também, já atuei na rede particular municipal e hoje estou apenas ainda na rede estadual, né? Como regente de corais e como músico, tenho a honra de ter dois filhos que têm uma dupla, né? Mateus e Matias, muito conhecido na região do Alto Taquari, né? E que seguiram, inclusive um dos rapazes foi integrante da orquestra La Montanara há muitos anos, como saxofonista, né? E outro é mais
do vocal, né? Então hoje eles se apresentam em toda a região, né? E levam sempre o nome da família Magadans junto, o que é muito importante. Assim como eu tive tios, o meu pai com seus irmãos tinha uma orquestra 7 de setembro, na época de Arroio da Seca, tempo que nós pertencíamos à Estrela, né? Então, a música está impregnada no nosso... Em várias gerações da família Magadans. Né? Exato. É. Ariberto, também destaque para nós alguns desses desafios, né, desse período que a gente está vivendo, que agora está sendo retomado, né, retomadas as atividades, mas que os caminhos serão diferentes, né, daqui para frente. Bom, eu quero ser otimista, mas eu preciso ser realista também. Tá? Então, eu vejo hoje esse período ainda de transição, ainda estamos em pandemia, mas acredito que logo, logo possamos estar de volta ao novo normal, né? E este novo normal, eu acho que é estar na escola, voltar a cantar, enfim, voltar às nossas atividades normais. Esse deveria ser o novo normal. Então eu vejo com certa preocupação esta volta, esta retomada. Nós temos desafios pela frente. Mas, olhando para trás, a gente teve em 1918 a gripe espanhola, tivemos duas guerras mundiais, a Alemanha passou por uma guerra e se reestruturou. Então quero também pensar de que toda crise cria, seja uma oportunidade, né, e da gente voltar com mais força ainda. E espero que assim seja, que a gente possa, Felipe, voltar daqui a uns anos e dizer a pandemia, a Covid 2019, foi um divisor de águas para o crescimento das nossas entidades culturais. Este é o meu desejo, né? E para isso a gente precisa trabalhar. Penso, por exemplo, em Teutônia. Os 50 corais, de repente, não vão voltar à atividade. Então, em vez de quantidade, eu gostaria muito que a gente voltasse com maior qualidade. Porque esse período de um ano e meio, os regentes trabalharam muito. Alguns, inclusive, nem pararam, né? Foram continuando as atividades de forma remota, enfim, gravando vídeos, áudios, né? Mas a realidade dos corais do interior não é essa. Então, houve uma parada sim, mas os regentes estudaram muito e estão com todo gás para voltar às atividades. E tomara que este empenho dos regentes seja um ingrediente importante para que a gente possa voltar pós-pandemia com este trabalho que é tão valorizado, né? E falando de forma cultural, mas nós precisamos que este trabalho continue. Em Teutônia, especificamente, sei da preocupação da nossa associação de coros, mas dependemos, e isso foi toda a história de Teutônia, sempre o poder público deu um apoio muito grande às entidades culturais, inclusive de forma financeira. Né? E eu espero que isto logo, logo volte também, para que este possa ser assim, um fator também importante para a volta dos corais, para que consigam novamente retomar as suas atividades. Mas temos desafios pela frente. Mas tomara que a qualidade, né, possa prevalecer nesse nosso retorno. Você, nessa resposta, já trouxe um pouco do que eu ia te perguntar mais à frente, mas você que é uma pessoa pública, que foi vereador por 5 mandatos, foi vice-prefeito de Teutônia, nos destaque também a importância, né, do poder público valorizar, né, do poder Sim. público ajudar esses corais e esse movimento cultural. Sim. Em Teutônia, por muitos anos, a Secretaria da Cultura esteve atrelada à Secretaria da Educação. Até 1997, e eu tive a honra de ser o primeiro secretário de Cultura e Turismo, né, de Teutônia. Falar em turismo, Teutônia tem uma das lagoas mais bonitas, Lagoa da Harmonia. Né? Já faz a propaganda. Este.
E também, não poderíamos esquecer, falar de cultura em Teutônia, preciso fazer uma referência à Orquestra de Teutônia. É famosa pelo mundo inteiro, se consagrou várias vezes na Alemanha com o primeiro lugar. O trabalho do meu amigo Astor, né, o Ratinho chamado, é um trabalho primeiro fabuloso. Lugar. Primeiro, sim, a Orquestra de Teutônia é de renome internacional. Né? Então, isso são produtos prontos. Né? Tanto é que o canto coral foi carimbado, foi por legislação, como patrimônio imaterial de Teutônia, né? O canto coral. Então, não poderíamos deixar de falar nisso também. Mas o poder público, então, até 98, quando a gente teve a oportunidade de assumir a Secretaria de Cultura, principalmente apoiamos e escolhemos duas bandeiras. Os corais, que a partir de então foram sendo organizados pelo poder público também, com uma assistência pelo fato de eu ser regente, ser secretário, então isso facilitou muito, promovendo encontros, cursos, né? E também escolhi como bandeira, na época, os grupos da terceira idade. Né? E hoje o município de Teutônia ainda mantém 15 grupos da terceira idade. E a Prefeitura, a Secretaria de Cultura, está presente em todos esses grupos. Né? Então, a vida cultural, a vida social, e não esquecendo do esporte, enfim, né? É muito intensa no nosso município. Mas o poder público tem uma função muito importante de ser apoiador, de ser incentivador. E neste momento nós estamos sentindo, então, a necessidade da intervenção do poder público para que essas atividades culturais continuem. Que talvez tenha que ser maior agora. Exatamente, nesse período, né? Pelo menos por um tempo, até que as coisas se voltem, né, às atividades de antes. Exato. Até porque as entidades assim, são um pouco dependentes, né, de uma orientação a nível de município. Né? Mas eu tenho certeza que a atual administração também terá esse olhar para que a gente possa vir a Novo Hamburgo participar do programa do Felipe, do Unser e Família, falando de muitas conquistas na área cultural, não só de Teutônia, mas da nossa região. Né? Acho que valorizar a cultura é valorizar o nosso passado, né? E construir o nosso presente tendo um olhar para o futuro. E ainda moldar o futuro através dessas belas ações, né? Porque a música faz parte da história das comunidades, das famílias. Exatamente. Né? E por falar em família, se permite, sim. Como professor, sinto esta grande necessidade. Nós também, assim como todas as atividades, as escolas permaneceram fechadas por um longo período. Era para ser 14 dias e se transformou em 14 meses. Né? Então, agora que nós estamos retomando, nós praticamente estamos com todos os alunos de volta, mas eu sinto, neste momento, a necessidade de fazer a conexão novamente com as famílias. Né? E a gente sente assim, que muitos alunos estão voltando com dificuldades que antes nós não tínhamos. Né? Então, necessidades especiais de atendimentos especiais, psicólogos, enfim. Né? E esta é uma necessidade muito grande e que a pandemia, infelizmente, nos trouxe. Né? Mas queremos sair dessa pandemia muito mais fortes, com novos olhares, com novos tomara com novas oportunidades para que a gente possa cumprir a nossa função aqui, né? Esse legado que a gente trouxe de família, para que a gente possa transmitir isso para as demais famílias, né? Principalmente na área da educação, na área da cultura, que são duas áreas muito interligadas. É difícil fazer cultura sem falar em educação e vice-versa. Liberto, muito obrigado pela tua presença aqui, né? Infelizmente o tempo já está quase acabando, mas antes, né, de nós terminarmos aqui a nossa conversa, gostaríamos de fato das tuas considerações finais. Bom, cumprimentar
a Vale TV, o nosso amigo Felipe, por esta iniciativa. E creio que não é fácil manter um programa como este, né? Mas é cada vez mais necessário a gente valorizar, né, o que nós temos de mais essencial na nossa vida, que são nossas famílias. E que bom que tu resgatas esta história um pouco, né? E já assisti diversos programas, uma riqueza cultural são os teus programas. E eu espero ter contribuído de forma muito modesta com uma experiência do Vale do Taquari, da nossa cidade de Teutônia, que é uma cidade progressista, né, em todos os seus sentidos, porque nós estamos, enfim, perto de Porto Alegre, perto de Caxias, com uma estrutura viária muito importante, né, e isto nos faz crescer, né. Teutônia, apesar de ter apenas 40 anos, já se destaca no Vale Taquari, as 36 cidades do Vale Taquari. A primeira, claro, é Lajado, né? Mas a segunda potência do Vale Taquari já é Teutônia. E que bom que a gente pode vir aqui falar um pouco da nossa experiência política, da nossa experiência como educador, mas hoje principalmente trazendo esta preocupação em relação à continuidade da tradição germânica canto coral. Muito obrigado por essa oportunidade. Obrigado, Ariberto Magadans, né, de Teutônia, do Vale do Taquari. E obrigado a todos que nos acompanham aqui na Vale TV. E continuem nos acompanhando os próximos programas, o Unsere Familien, através do canal 14 da NET, através do Facebook, através do YouTube.